Fala turma, aqui é o Rodrigo Neves, tudo bom com vocês, né? Este aqui é o AgroTube, o canal de cortes do agronegócio. E hoje vamos iniciar esse canal com um corte bem bacana da visita que a gente fez lá no Criatório Joia Sertaneja, da galinha sertaneja Balão. Vocês vão ver a história dessa galinha e como o criatório iniciou o Criatório Joia Sertaneja. Fiquem com o vídeo. Rodrigo, como é que é? Você começou já com a galinha Balão, você já gostava de aves? Como é que foi essa história? Na verdade, Rodrigo, eu desde menino, né? E é algo que eu herdei do meu pai, do meu avô, essa paixão por aves, né? Uhum. Paixão por animais. E aí, em razão disso, eu vim morar no sítio, eu moro na zona rural. E comecei a criar. E criar de tudo, entendeu? Uhum. Só que a gente sabe que quem mora em sítio, a despesa é muito grande, né? Verdade. Então a gente precisa de algumas coisas para poder manter, né? Para poder custear essas despesas. E aí eu comecei a experimentar. Inicialmente eu comecei por psitacídeos exóticos, né? Bacana. E você tem aqui ainda? Ainda tenho. Rigneck, roselas, cacatuas, que são animais de um valor agregado alto. Entendi. De modo que a reprodução não me trouxe bons frutos porque eu não tinha o consumidor final, entendeu? Ah, tá. Porque cada tipo de produto, né, Rodrigo? Exatamente. É algo que a gente sempre fala com as pessoas. Quando você vai iniciar em qualquer negócio, você tem que fazer uma pesquisa de mercado para ver se você vai vender. Exatamente. Não adianta você querer ter e não conseguir vender. Exatamente. Aí eu tinha área grande, né? Então eu falei, vou criar galinha, né? E aí inicialmente eu pensei em criar galinha com a finalidade de produzir ovos. Uhum. E aí entrei em contato com alguns amigos, fui em algumas feiras. E adquiri a caipira poedeira, trouxe para cá, mas também não agradei. Uhum. Né? A produção caipira poedeira era qual? Era Embrapa, não? Não, era um misto de aves poedeiras, isabral, algumas aves que produziam, as pessoas fizeram um cruzamento e tirou a caipira poedeira, que é uma ave mais rústica. Entendi, mas não é a comprada de granja nem nada, não. Não. Foi de criadores. Exato. Para eu poder, porque eu queria criar essas aves num sistema extensivo, soltas, entendeu? E eu precisava de um animal mais rústico, mais resistente. Entendi. Mas ainda assim não agradei da produção, o bicho comia muito e a produção de ovos era diminuto. E aí eu comecei a andar por feiras por aí, né? Feira de aves. De modo que eu fui na feira de Serrolândia, na Bahia, procurar alguma ave que me agradasse, né? De modo que logo quando eu entrei na feira, eu vi um passeador com três aves dentro. Uhum. E eu simplesmente não acreditei, cara. O tamanho? Eu simplesmente não acreditei. Eu falei, por que é isso aqui? Ah, os caras, essa aqui é a galinha Balão de Baixa Grande. Eu falei, puta que pariu. É mesmo? Que não era sertanejo ainda não. Que ainda não. Que ainda eles chamavam de meramente galinha Balão. Entendi. A galinha Balão de Baixa Grande. E isso foi no início do ano passado. Isso não tem muito tempo não. Início de 2020. Fevereiro de 2020. E aí foi que eu adquiri meus primeiros exemplares. Trouxe para cá, se adaptaram muito bem. E eu percebi que eu estava diante de algo de novo. De algo novo, né? E aí eu falei, rapaz, isso aqui dá negócio. Isso aqui dá negócio. O olho brilhou na hora. Brilhou e eu retornei em Baixa Grande algumas vezes. Fiz amizade com as pessoas de lá, que são muito receptivas, né? Expliquei para eles, já têm essa consciência de que eles estão de posse de uma joia mesmo, de uma joia rara. E aí eu falei para ele, ó, você. E aí a gente reuniu, eles já tinham uma associação, né? E eu passei a compor essa associação e falei para eles que eles estavam diante de algo muito diferente, né? E que eles precisavam profissionalizar isso. Né? Me Entendi. Propus estar junto e hoje a gente está junto aí nessa associação. E a gente está começando a andar, tem muito a aprender ainda, a gente está aprendendo. É uma ave que a gente percebe que ela tem as características sólidas e bem definidas. A gente percebe que é uma ave que já se consegue extrair uma pureza dela, porque ela é fruto de um reiterado cruzamento de indivíduos semelhantes. Né? Uhum. E aí é aquela história que eu preciso lhe contar, né? Que a diferença da galinha Balão, né? Da galinha sertaneja Balão de Baixa Grande. É algo bem... Então, Tom, gostaram do vídeo? Esse corte e vários outros vai estar somente aqui no AgroTube. Espero que tenham gostado e até o próximo corte.